gravados, eu tenho mais um vídeo para gravar você mais longe. Hoje a gente está nos bastidores do Dia D. A gente está, eu acho que mais ou menos uma hora da loja abrir. Então, vem cá que eu vou te mostrar algumas coisas. A loja está 100% abastecida. Pessoal revendo preço, revendo troco, fazendo os últimos detalhes de arrumação da loja. Vem comigo. Olha só, isso aqui é uma porta de café. Óbvio, né? Em outros estados você ter isso de coisa que é proibido, mas aqui as pessoas no Rio utilizam. Olha, isso aqui não tá vendedor? Esse é o ponto. Uma das coisas que essa loja tem de melhor é a padaria dela. Né? A gente depois vai montar um mostrar uns takes nesse momento, os produtos estão cobertos, né? Aguardando para a gente poder até a loja abrir. E aí, o que, que você pode fazer? O que, que é importante você ver no dia D? Primeiro, a loja tem que estar 100% abastecida. É o dia para resolver problema. Então vai acontecer várias coisas ao longo desse dia. E é o dia para a gente resolver vários pepinos e também forçar no abastecimento. Porque vai ter problema todos os dias. Vai ter problema hoje durante o dia inteiro. Porém, vai ser o dia de maior venda. Nossa meta aqui é atingir a venda acima da venda de Natal no meio de julho. Então, outro ponto importante que você precisa ver é que a loja precisa estar precificada. Eles aqui fizeram o trabalho de casa e subiram os preços baseado lá na tabela que eu dou do DLM45. Então eles mudaram os preços, alteraram, e aí tem um monte de gente precificando a loja agora, colocando preço nas sessões para poder subir um pouquinho a margem, já que eles vão estar com preços super agressivos hoje durante o dia. E, cara, se eu falar que não vai ter transtorno, vai. Por exemplo, a BRF ainda não entregou. E eles vão ter que provavelmente ir para o atacarejo para pegar alguns produtos que provavelmente vai dar falta ao longo do dia. Então o problema vai acontecer sempre. O importante é ver como você vai administrar esses problemas ao longo do dia. Então dia D é o dia mais barato do mês. E dia D também é dia de você pensar que você tem que estar com layout extremamente agressivo e forçando venda com cross. Por exemplo, olha só que coisa boa. Você ter cross com castanha de caju, com produto natural. Tá vendo? É simples, bobo, mas traz resultado. Você, por exemplo, você ter cross de bolo com caneca com a mistura de bolo. Se você pegar a loja, tem vários cross como esse. Qual o objetivo disso? Isso daqui tem uma margem muito melhor do que isso daqui. Então você faz o cross com o objetivo, inclusive, de subir a margem. Eles aqui aplicaram algumas das técnicas de cross que a gente ensina e por causa disso, o objetivo é que chegue no final das contas com uma margem superior. Está faltando uma hora para a loja abrir e está uma correria danada dentro da loja. Por quê? Porque eles estão focados em botar ponto extra, abastecimento. Essa loja, ela não tem esses pontos extras todos que estão ali. Ele não usa esses pontos extras normalmente. Ele colocou por quê? Porque aqueles produtos ali estarão em promoção e se não tiver ponto extra, não vai dar vazão no dia a dia hoje da loja. Já tem mais de 30 pessoas lá fora já esperando e falta uma hora ainda para a loja abrir. E a gente só vai abrir quando tiver completamente lotado lá fora. Essas e outras sacadas são sacadas importantes para que você faça realmente o dia D rodar. Então, é muito importante vocês entenderem o que é cross merchandise. Olha que bacana, né? Você tem esponja aqui, próximo da parte de detergente, e aqui no Rio isso é muito comum vender isso aqui. O pessoal usa muito sabão pastoso. E você também tem, por exemplo, a parte de ralo americano, que é para cozinha. Então você, isso aqui é cross, chama de fita cross, porque é uma fitinha que você coloca, e é cross porque você não vai para um supermercado para comprar ralo americano de pia. Você não vai. Porém, caso você vem para comprar isso, e aí você acaba levando isso
Porque, no final das contas, isso aqui acaba vendendo por impulso. Ao mesmo tempo, você pode ter também ralo aqui, ó, por exemplo, ralo de cozinha. Então, todos esses fita cross têm o objetivo de gerar essa venda. Isso daqui tem uma margem absurda. Isso aqui, normalmente, não está com margem muito boa. Então, com isso daqui, você acaba aumentando a margem, aumentando venda e aumentando a margem ao mesmo tempo. Agradecer a todos aí por esse momento aí, um momento ímpar, né, em Itaguaí, um momento onde a gente está fazendo a diferença. E a diferença, em primeiro lugar, eu agradeço a Deus, porque é Deus que tem feito isso. E depois vocês, além de Deus me contagiar, vocês me contagiam muito com a vibração que vocês têm. Quando eu passo no caixa, quando eu vejo o Vandinho arrumando um negócio, o pessoal do açougue aqui arrumando, isso aí me motiva muito a avançar, sabe? É vocês que me dão essa química de... O cara fala pra mim assim, pô, Ricardo, você é doido, você é muito forte. Mas esses dias eu tava conversando com a minha esposa. Todo dia que eu levanto, Satanás se levanta e bota uma pedra no meu caminho. Você não vai conseguir, você vai... E assim, por alguns momentos me dá vontade de desistir. Mas quando eu boto a minha cabeça, que eu vejo que Deus é comigo, e eu chego aqui, eu vejo a motivação de vocês, aquilo parece que é combustível para mim. E eu tomo uma força que ninguém me segura. Então, assim, eu consigo fazer as coisas, mas eu dependo de vocês e agradeço a vocês por estar aqui abraçando esse negócio comigo. E eu oro a Deus que Deus abençoe a cada um de vocês. Que cada um de vocês, Deus, sabe, retribua aquilo que eu não consigo, mas Deus consegue dar para vocês. A minha oração para vocês hoje é que Deus abençoe a casa de cada um, que Deus continue abençoando ricamente cada um, que eu fico muito grato quando eu olho algumas pessoas, uma tsunami que está com a gente aí desde o começo, que hoje está grávida, que Deus abençoe a ela. Minha oração, Samir, que Deus te abençoe, que teu filho venha estar com bênção, e a cada uma de vocês aqui. E hoje é um dia de festa, um dia onde o pequeno vai virar gigante, né? E já aconteceu isso algumas vezes. A Bíblia conta a história de Davi. Davi se depara com um gigante e o povo acha que ele não vai vencer. Mas o povo esquecia, o irmão de Davi esquecia, que já não era mais na força de Davi, era na força do Espírito Santo de Deus. E hoje a gente está aqui na força do Espírito Santo de Deus. Pequeno, mas forte no Senhor. Pequeno, mas corajoso. Improvável, mas escolhido por Deus. Então, a gente está aqui nesse caminho aqui e agradeço a todos. Eu não preciso nem mais orar, porque eu sei que Deus já está nesse lugar aqui. Amém. E eu entrego esse momento aqui na mão do Senhor. E eu agradeço um cara que me ajudou desde o começo aqui, é o Leandro. Leandro, quando a gente abriu uma loja aqui, Leandro veio comigo, me ajudou. Leandro, até hoje, ele trouxe esse projeto para mim. Na hora que ele falou, eu falei, Leandro, vamos fazer que vai dar certo. E ele está comigo aqui. Que Deus abençoe a sua vida, Leandro, a vida da sua equipe. Que continue as bênçãos que caem sobre a minha casa, Leandro. Eu peço que caia sobre a sua casa também. Que Deus continue te abençoando e que você traga mais e mais ideias para mim, que pode ter certeza. Eu sou um cara doido, Leandro. E eu aprendi uma coisa, nada se cria, tudo se copia. E eu estou contigo, pode contar comigo. Vambora. Deus abençoe a todos. Amém. Amém.